Oi, para você que está acompanhando a TV Assembleia, você não pode perder a próxima edição do Assembleia no Ar. A gente vai falar sobre compartilhamento de dados financeiros, né, Bárbara? Exatamente. A gente conversou com Afonso Mel Rocha, consultor nas áreas de compliance, governança, riscos financeiros e gerenciamento de riscos. Ficou tudo bem explicadinho para você que está aí em casa entender também. Então, você já sabe, é logo após a sessão plenária, a gente se vê. É um assunto bem atual, você não pode perder. Grande abraço.